assim, você e o garoto. Viu? Vocês foram feitos um pro outro. Ai, que romântico. Hã? Você não quer aquela foto, Pouca? Você vai pagar com dinheiro, um cheque. De novos golpes maneiros de Kung Fu. Você quer ver? Um fantasma? Parece com a... Pouca. Tudo bem, não se preocupe. Eu sei como lidar com fantasmas. Ok, vamos ver aqui. Temos que atrair o espírito para a nossa dimensão. Parece bem fácil. Primeiro, diminua todas as luzes. A seguir, ache uma boa isca. Que será você. Se você não acredita, vai funcionar. Mas se acredita, então não vai. Oh, caro espírito, o poder de um amor mal resolvido lhe causou uma imensa dor. Então, por favor, apareça e mostre-se para que possamos lhe dizer o quanto você é bonito. Dê isso ao fantasma. É o único jeito. Ordeno que apareça de uma vez, ó espírito da fotografia. Tá vendo? Eu não te disse. Ela se foi. Plano B. Este círculo de sal deve impedir que o fantasma fuja. Tudo que tenho que fazer é acertá-lo com este pergaminho e ele não conseguirá se mover. Fácil, não é? Fantasma da noite. Fantasma que nos assombra. Ordenamos que vá embora daqui. A menos que queira lutar. Tudo bem, tenho mais um jeito que com certeza vai nos livrar do fantasma.
pasta de macarrão matinal. É um kit radical para combate a fantasmas. Show, show! Agora só temos que esperar.